Bom dia, gente linda, tudo bem com vocês? No vídeo de hoje nós vamos a alguns yard sales. Hoje tá esse sol lindo, maravilhoso, só que tá frio, gente. Começamos aqui o outono, quase no inverno, então tá super frio, mas vamos aí nos últimos yard sales, porque quando chegar o inverno, infelizmente, o pessoal para de fazer, então vamos lá. Galera que tá fazendo yard sale. Tem um aqui, tem um ali, tem um lá embaixo e tem um aqui, ó. Então nós vamos mandar aqui neles, vamos ver o que que tem de bom. Espero que tenha preço para facilitar, né? Mas vamos ver. Ó, 25 centavos qualquer bola. 25 centavos. As malas, 5 dólares pela caixa, que lindo. É um jogo de coisa. Nossa, que gracinha. Ixi, tem todas as peças, gente. Ó, 5 dólares pela caixa toda. Mas eu não vou comprar porque eu não tenho onde pôr coisa de café. Nossa, que lindo esse. 1 dólar. Olha que bonitinho. 50 centavos. 1 dólar esses daqui. Aqui os livros estão 25 centavos. Mais livros. Tem umas coisas. Nossa, olha que legal essa caixa registradora. 5 dólares. Antigona. Nossa, que da hora. Ai, gente, eu gosto de coisa antiga. Dá pra ver, né? Olha, tem os preços aí. Algumas coisas dá pra vocês verem o preço. Nossa, olha essa máquina antiga, que legal. 5 dólares, gente, olha. Olha esses potes de pipoca de cerâmica, 5 dólares. Vamos junto. Já tem roupa. Hi, how are you? It's a nice day except for the wind. Ai, oh, que lindo! Ai, que bonitinho! Aqui é tudo 50 centavos. É do Up? É do Up esse aqui? Oh my gosh, this is the uppie? Ah, yes, I want that. Oh my gosh. Olha, gente, do filme Up, 50 centavos, vou levar. Aí tem um monte de coisa do David Foster. Oh my gosh, the wind. Quanto tá? Ai, não tem preço. Oh, esse Coca-Cola aqui, olha que lindo. 1899. Tem mais uns bichinhos aqui, vários bonitinhos. Vamos ver o que que tem aqui. Nossa, esse aqui tá bem legal, gente. Aqui é um bairro mais rico, né? Então o pessoal tem mais as coisas melhores. Ó, tá tudo 1 dólar, 2 dólares. Tudo joguinho de criança. Esse negócio pra pôr no cabo de celular, 50 centavos. Joguinho de bingo. Bingo é legal, gente. Eu queria tanto um bingo pra fazer no Natal lá em casa. Aqui os jogos tá a metade do valor agora que ela colocou na etiqueta. Enfim, eu vou levar minha caneca, gente. Se eu pagar, nós vamos pro outro ali do outro lado da rua. Gente, tem esses negócios aqui, é de Natal. 25 centavos cada coisa. Olha que linda. Nossa, isso aqui é lindo. Que é isso aqui? Ai, que graça. Vou ter que pegar. 25 centavos. Ela vai vir com troco, eu já vou gastar mais dinheiro. I don't even saw the needle, I come back in here. Oh, thank you. Let me give you 25 cents because okay. I go get this thing here. Oh. Okay. Okay, oh, I'm putting it here. My gosh, thank you. Thank you. Let me look if I don't find something more. Oh, gente, que How do you like the movie The Invention of Lying? Did you see it? Isso aqui é legal, gente. É 5 dólares o. Coisa, olha que lindo. Adorei. Que isso aqui, minha gente? It's a world where olha isso. Será que eu compro ele? É do Lennox? Nossa, deixa eu pensar. Ela tem dois. Deixa eu ver se eu penso. Se eu levo ou não. Gênio da lâmpada. 50 centavos. É isso, gente. Aqui? O que tem de bom nesse? Vamos
bastante coisa aqui fora, né? Olha, tem fantasia, gente. Para o Halloween. Não sei quanto tá, mas enfim. Umas malas. Ah, ok. How much they are? Or they have a different price? Oh my gosh. They're probably like adult, more adult than kids. Yes. Mm-hmm. Do you want it all? No, no. I don't know if I go use a customer this well, year. Well, look at it and you... if I want to. Yeah, okay. And you give me a price and we'll go from there. Okay. Okay. Okay, let me look at all and I decide. Thank you. Oh, gente, o dela também tem preço, ó. $2.05. Cadeira aqui, ó. $25 de balanço. O banquinho tá $3. Tem umas coisas aqui, eu não sei o que que é para artesanato. Isso aqui eu queria muito, gente. $15. Não, 15. Acho que é $15. Ah, na verdade é isso aqui, ó. Essa máquina ali faz isso, gente. Ela faz, ela plastifica. Queria muito ela, mas $15. Aí tem todas as coisas pra escola aqui, pra fazer escola em casa, né? $15 o aparelho de som. Um permitinho pra fazer chá. Ah, meu Deus! $10 pelas duas. Vou levar, porque eu amo demais. É caro, gente, mas eu vou levar. Porque eu amo. Eu amo essa coleção. Vocês sabem disso que eu já falei aí. Vou já segurar elas aqui. $5 cada um, tá super barato. Porque elas são caras. A gente mostrar bem de pertinho pra vocês verem. Olha que lindo esses negócios de pôr bolo. $5 cada um. Aquelas travessas ali atrás, 5. $2 os vasos. Olha isso, que lindo de melancia. $2. Mas tem vários, gente. Um PlayStation 2, $100. Que legal. Olha que lindo, gente, esse negócio de pôr na cozinha, relógio. $25. Olha cada taça linda. A gente já tem preço, não vou ficar falando. E as aí só no Facebook. Ó, gente. Tem umas pranchinhas aqui de cabelo. Ó, prancha, negócio de enrolar. Ela falou que ela quer se livrar de tudo, então para eu dar o meu preço. Gente, nossa, que legal. Isso aqui é $50. Aí tem uns jogos aqui. Ali tá tudo $1 e qualquer coisa naquela caixa. Coisa pra cachorro. Ah, que lindo. $1 cada um desses potinhos pra cachorro. Enfeite de Natal, $2. Tem esse aqui gigantão, lindo, olha. $10. É isso, gente. Eu vou levar as duas menininhas, porque elas são muito lindas. Gente, vocês perguntam do sogrinho? Olha o sogrinho dormindo lá no carro, ó. E eu fazer yard sale. Vamos pro próximo ali, gente. Tá frio. E ele gosta de ficar no carro. Ele não gosta de fazer yard sale, não, gente. Quem gosta sou eu, gosto de fazer essas coisas. Mas ele me acompanha, ele me leva. Olha, tem alguns copinhos, alguns negócios. Porquinho, que bonitinho isso. Muita coisa lá, vamos aqui, gente. Vamos ver esse outro aqui. Ah, esse quadro, $10. Né? Hi, how are you? Good, how are you? I'm good. Nossa, que legal isso. Nossa, acho que o sogrinho ia gostar do negócio desse, gente. Deixa o rapaz parar de falar aqui. Olha que lindo esse conjunto de abacaxi. 7 peças, sem preço. Aqui, ó, gente, sapatos. Deixa, eu tô fazendo sombra. Sapatos por $1. Bota. Só uma bolsinha ali, ó, por $1, gente. Olha, da Victoria's Secret, gente, por $1. Deixa eu botar minhas ilogas no show. Eu não quero quebrar elas. Ai, que linda. Ah, vou levar, gente, $1. Oh, meu Deus, difícil fazer vídeo e segurar as coisas. Oh, é $1, gente, eu vou levar ela. Eu vou dar pra ela que eu não. Deixa eu só segurar aqui. Oh, gente, os livros ali estão 50 centavos.
Aí aqui tem uns jogos de toalha, tapete, a 2, 3 dólares. Uma impressora pequenininha de foto, 5 dólares aqui. E uma mesa. Mesma mesinha de sempre, 10 dólares. Yeah. You paid 70 for it, but let me see. I was thinking like 20, $25. Let me see if my father-in-law won. He's in the car. Yeah, $25. Okay, let me ask if he won. I think it's okay. So nice. And I come back. Okay. Thank you. Mais um aqui. Temos mais um. Vamos ver aqui. Ai, que linda essa mesinha. Que fofura. Esse aqui acho que não tem preço as coisas, gente. Então, eu vou ter que perguntar se eu gostar de alguma coisa. Olha, tem bastante peça aqui, né, gente? Coisas. Que lindo o alvo de esquerda. Bonitinho. Tem gosto de Halloween. Secador. Gente, isso aqui é fantástico, barba de lata. Eu sei que não tem no Brasil, mas esse aqui é muito bom. Umas decoração ali de Halloween. Janela. Aqui tem roupa. Que número que é esse sapato? Se tivesse o número aí, ia ser bom. Tá novo, gente. Dá pra trabalhar. Número 8. Tá aqui me servindo. How much is the shoes? Hi. How much is that? $10. Aqui. Que linda. É, it's pretty. Kids beige. Nossa, esse é bonito também. Que era esse que as mulheres estavam olhando. H Express, não sei o que é, tem umas tintas de cabelo. Era não, não sei. It's nice. Tá bom. Só pra criança mesmo. Nossa, quanta coisa. Hi, how are you? Nossa. Muita coisa de criança. Nossa, bastante. Caminha, gente, bonitinho. Essa mesa aqui tá 10. Caminha tá 30. Olha que linda. Uma chuta 20, 5, esse aqui que eu gosto. Ai, que coisa linda. Que coisa, não cai não. O que é essa? O menino. Ai, gente, que lindo. Eu amo demais esse aqui, o Precious Moment, olha. Coleção de Natal. How much is the precious moment? They're $1.08. Ah, ok. Ai, gente, aí eles me matam. $1 cada, eu vou ter que levar. Esse aqui é só um. Vou ter que comprar, gente, que é $1, né? Tem condição. Então tá, deixa eu pegar eles antes que venha alguém pega, gente. Pera aí. Olha, gente, as coisas que eu comprei, então, nesses yard sales que vocês me viram foi... Esses bonequinhos aqui, ó, do Preciosos Momentos, Precious Moments, eles são lindos demais e é muito caro, gente, um bonequinho desse aqui. A mulher me vendeu todos eles, cada um deles por $1, gente, ou seja, eu comprei 5 bonequinhos. Esse aqui é um anjinho meio doidinho, tá com um negocinho de... Olha que lindo que eles são, gente. Esse aqui é uma menina que foi pedida em casamento, olha que lindo. Demais, muito perfeito. Esse aqui é uma costureira. E aí tá o ano de 1995. Porque esses bonecos e aqueles ali que eu já vou mostrar, todo ano eles lançam um novo, gente. Todo ano. Então tem vários que tem datas. E essa aqui é uma bonequinha. Uma... Eu não sei se ela é uma noiva, né, aqui. Ou se é alguém, né, tipo, se confessando. Aqui tá falando que, tipo, né, cada um tem uma frase. Essa aqui fala...
né? Tipo, may your future be blessed. Faça o seu futuro ser abençoado. Tô te pedindo a bênção antes de casar. Uma coisa assim. Muito lindo, gente. Então, eu paguei $1, cada um $5. Esse aqui é muito lindinho, ó, gente. Ele é todo de abóbora. Olha que fofinho. 25 centavos. É de, tipo, patchwork, né? Esse aqui eu paguei $2, que é por 4 de julho. Ele é todo de metal, né? E ele é pra você colocar vela aqui atrás, ó. Você abre aqui. Você coloca vela nele, ó. Mas eu achei ele tão lindo. E aí, ela tava pedindo $3. Aí eu falei, ah, tá bom. Aí ela falou, não, $2, $2. Eu falei, ai, meu Deus, vou ter que comprar. E aí, essa bolsa aqui, ó, da Victoria's Secret, $1, gente, ó. Bolsinha. Bonitinha ela é, ó. Toda. E aí tem a alça dela. Super bonitinha. Toda. Tá novinha, $1. Eu falei, ah, vou levar. Eu provavelmente não vou usar, mas bonitinha. Esse aqui também, gente, é $10 um desse. Tem até o preço aqui embaixo, ó, $10. 50 centavos, é o carrinho de polícia da Lego City. Comprei pro meu filho porque ele gosta muito de Lego. E pelo preço, gente, 50 centavos, não tinha como não comprar, né? Essa é a segunda coleção que eu gosto muito, que são as Willow Tree. Aqui, ó, Willow Tree, tá vendo? Essa aqui, o nome dela é Aprendendo o Amor, que é essa aqui, ó. E essa segunda aqui, o nome dela é Friendship, né? Tipo assim, amizade, né? Olha aqui. E aí a mulher tava vendendo duas por 10, as duas bonequinhas por $10. Elas são muito, muito lindas, gente. E também compensa, porque cada uma dessas bonecas é entre 25 e $40. Então, tipo, duas, $5 cada um, perfeito. E a última coisa que vocês viram eu comprar foi essa caneca aqui do Up, Altas Aventuras. Tá vendo? A aventura começa lá fora, né? E aí aqui dentro tá assim. É, café, vem aqui. Tipo, muito linda. 50 centavos, gente. E é da marca que eu gosto, que é a Hallmark. Já falei muitas vezes aqui no canal, pra quem não me conhece, eu amo essa marca. E qualquer dia eu vou mostrar a loja dela pra vocês. É isso, gente. Essas foram as minhas comprinhas no Yard Sale. Espero que tenham gostado. Like, se inscreve.